Bom dia, pessoal. Então nós aqui de novo, tentando pegar uns bruto aqui para mostrar para vocês. Hoje vai sair os bruto, hein? Vamos lá. Fica com a gente aí. Enganchou um peixinho aqui pra nós aqui. Ou soltou? É um peixinho mesmo. Fui pra vida. Tem um peixinho aqui, hein? Ó. Tem jeito que é uma cioba. E é o cioba. Opa! Deixa aqui, gente. Na isca bicudinha. Ó. Tá. Opa! O chicharrinho, gente, na isca bicudinha, ó, pra você ver. Garranchou um peixe aqui. É. E aí, gente, finalizando mais uma pescaria. A de hoje foi fraca, deu
pouca produtividade, mas o que valeu foi a diversão. E é isso aí. Até a próxima, se Deus permitir.